Caralho, você não viu o bueiro, mano? Não vi, velho. Acho que eu pego. Deixa eu andar um pouquinho. Senta um pouco aí, deixa a adrenalina abaixar. Mano, seu braço atrás. Nossa. Muito rolado. Nossa, tá rolando pra caralho. Ah, não quero mais. Você quer me filmar? Filma aí, ó. Olha esses dois fichas. Uma regra. Você joga tudo lixo aqui. Tá? Faz parte. Meu Deus. Dá uma ardidinha gostosa. Pronto. Achei que ele caiu muito feio. Não levanta, caralho. Você viu ele levantando? Vi. É doido, velho. O que ele é? É doido.